Nasional, Gusto Ministério Obras Públicas, ato reabilita la laisa estrada Lugatoi e a Viqueque Vila, nebe ato Boto, não foi ameaça para o movimento do transporte. Ordenarão careta bis movimento de capital e agora lá o tamba Raimundo. Né, problema é que eu tenho lá. E a minha comissão é quando a minha aula de fiscalização, a minha reta de informação de Catac, não no governo, a minha adjudicação direta para a companhia para o rato serviço. Mas bem, mas até a data, seria o pela rato serviço não ia levar. Né, problema é que eu tenho. A minha serviço, mas bem, lá até no plafon para emergência de vida. Tamo né, companhia laboral de serviço para agora. Tamo né, a uso para bem, acelerar o processo de né, para bem, normalizar lá essa estrada do gotoi né, para momento. E bem, não sabe bem lá, falei. Né, atualizar lá, agora dá um né, careta ser lá, bem lá, ó. Escola tem que ser levada, se ele ia transportar para ver tudo, lavar que com, se ele ia levantar, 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 se ele ia levantar